As casinhas aqui em nosso sertão, todas elas se preparando para a festa junina. Aqui é a fogueira São Pedro. Já se fez a fogueira de São João, já se fez a fogueira de Santo Antônio e agora a de São Pedro. Essas casinhas aqui, às margens das estradas aqui do Cariré. Nós estamos aqui no Tapuio, sertão do Tapuio. Essa família que valoriza a tradição da fogueira. Olha aí, a primeira, Santo Antônio. Segunda, São João. E a terceira, São Pedro. Maravilha esse sertão aqui do Tapuio. Logo fica às margens do rio Acaraú. E é água à vontade. No canto a gente vislumbra, olha aí, um pocinho d'água aqui, ó. Deve ser de alguma lagoa que tem aqui na região. Muita água, muito verde. Olha aí, a água aqui é à vontade. Os patinhos aí nadando. Muita água. Maravilha. Sertão aqui do Tapuio, Cariré, Ceará. Mostra aqui a nossa cultura, a nossa realidade, a nossa zona rural e as coisas boas que tem em nosso sertão que a gente às vezes nem percebe. Tô olhando assim com um olhar cuidadoso, a gente enxerga tantas coisas boas, tanta cultura, tanta tradição. Essa árvore aqui que é vida, aqui nosso sertão, própria do nosso sertão. Carnaúba, isso aqui tem uma rentabilidade enorme. A palmeira que proporciona muita riqueza aqui para nossa região. Cera, chapéu, tronco para construir casa. Tantas utilidades. Até a palha, quando é cortada, ela é aproveitada como estrume. E aqui tem um trechozinho que vai aqui para outra fazenda. Tá bom. Abraço a todos e muito bom dia.